Oi pessoal, estou aqui para mais um vídeo no canal Casinha da Sila. E hoje esse vídeo é para nós comemorarmos os 200 inscritos no nosso canal. Então, fiz esse bolinho aqui. Esse bolo é de mistura de bolo. Essas que a gente compra, né, prontas no supermercado, de baunilha. E fiz essa cobertura aqui de chocolate. Tá? Vou deixar para vocês na descrição do vídeo os ingredientes da cobertura, tá? Que eu usei. E quero agradecer a vocês, a todos os inscritos do canal Casinha da Sela, que a nossa família está aumentando no canal. Um meu muito obrigado a todos. E é isso daí. Agora vamos partir esse bolo. Pessoal, então, ó, a cobertura ela fica, parece molhadinha, mas ela é bem sequinha, ó. É tipo brigadeiro, tá? E pelo jeito tá muito gostoso esse bolo. Pessoal, é isso aí, então. A gente vai comer esse bolo aqui. Em agradecimento a todos os inscritos, muito, muito, muito obrigado mesmo. Continue se inscrevendo aqui no canal. Se você gostou desse vídeo, deixe o seu like. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho para receber notificações de novos vídeos aqui do canal. Deixe seu comentário. E é isso aí. Até o próximo vídeo. Tchau!